Next on ball for Great Britain. Six. Salvo por a 13 da Grã-Bretanha, Niall Wilson. Eric Soto of Costa Rica on floor exercise. Esse foi o ginasta da Costa Rica no solo, Tariq Soto. Coming up next on floor exercise for Croatia, Filip Uda. Próximo ginasta a se apresentar no solo, pela Croácia, Filip Uda.